Les beaux enfants de la patrie, les jours de gloire est arrivé. Guardas! Guardas! Prendam esse louco aqui! Eu sou louco de amor por você. Me dá um beijinho. Ai, porra! Quer dizer, porra. Senhoras e senhores, eu não vou falar mais com esse sotaque. Eu sou o Marcos Castro. Esta é Luciana Daulísio. Esta é linda Cleo Pires. Cleópatra. Linda quanto? Mas eu sou Cleópatra. E depois de um longo e tenebroso inverno, estamos agora com as cantadas históricas, porque esse momento é histórico e eu quero viver uma história com você. Hoje vamos falar de história e você que está aí está se perguntando, mas Marcos, Luciana, vocês são retardados em termos de história, porque há uma distância de mais de 1000 anos entre Napoleão e Cleópatra. Mas não importa, gata, essa distância de mais de 1 milênio entre nós, porque a força do tempo não pode parar o nosso amor. Nossa. Gostou? Que brega. Então vamos começar, porque gata, eu não sou guilhotina, mas hoje eu vou cair matando. Se quiser, me chama só de Napo, porque o leão te mostra mais tarde. Eu não sou a Bastilha, mas tô caidinho por você. E olha só, eu não quero nem égalité, nem liberté. Eu quero é te comer. Yeah! Essa cantada de Napoleão. É! Mas antes de começar o vídeo, Luciano, eu queria dizer uma coisa pra você. Uhum. E queria dizer pra vocês também, porque o clima tá quente, né? Não é pra tua causa, não. Por causa do Black Friday! Black Friday! As promoções do Black Friday! Porque tem muita promoção rolando e nada melhor nessa hora do que contar com outras pessoas que também estão procurando as melhores promoções. E é por isso, Luciana, que eu vim falar aqui do Pelando, a maior comunidade de promoções do Brasil, que tem milhares de outros consumidores igual eu e você, enviando, votando e comentando em centenas de promoções das lojas que todos nós mais gostamos. É lindo, né? E você também pode fazer parte ajudando outros consumidores, votando, comentando e enviando promoções. Assim, todo mundo economiza na Black Friday e a gente evita Black Fraud. Nem foi tão engraçado o que eu falei. Não, eu tô rindo porque a boca tá dormente. E uma parada legal é que ainda dá pra criar uma lista de desejos e ser notificado quando um produto que você queria aparecer no Pelando. É rapidinho e funciona muito bem. Sério? Sério. Marcos, lá tem smartphone? Tem smartphone. Tem notebook? Tem notebook. Tem tablet? Tem tablet. Tem roupa? Tem roupa. Tem cosmético? Tem cosmético. Porra, Marcos, você tem que comprar alguma coisa pra mim. Você vai comprar, né? Então você pode fazer igual o Marcos, que vai comprar vários presentes pra mim. Entrar lá em www.pelando.com.br ou então baixar um aplicativo. Tem pra Android, tem pra iPhone, né? É você vai lá e compra vários presentes. Eu não vou comprar presente pra você, só pra mim. Mas vamos ao vídeo então, porque eu não sou a Roma do Imperador Nero, mas já tô pegando fogo. Tô pelando! Gata, eu não sou Pedro Álvares Cabral, mas encontrei em você um porto seguro. Ah, isso aí é... Sabe o que Cabral encontrou também? Pau Brasil aqui. Isso é graveto. Entre o geocentrismo e o heliocentrismo, eu sou mais o gatacentrismo, porque você é o centro da minha vida. Nossa, que bonitinho. Gostou? Ah, muito bonitinho. Você curte o pau-centrismo? Não. Olha, minha linda, na cama eu sou um filósofo. Pode vir quente que você vai pedir a Hegel. Nossa. Quer Marx? Eu não sou Marx nem Engels, mas meu amor por você já está manifesto. Olha, eu não sou da Índia, mas como é Gandhi, o meu amor por você. Gostou? Nossa, hein? Sabe quem era da Índia também? Ah. Ele não existe, mas é o Dalsin. Ele tem a espada dele que cresce, então, né? Será que ele não? Não? Gata, você não é mito da caverna, mas ó, tá tirando negócio aqui do mundo das sombras, hein? Um Platão cheio aqui pra você. Pelo visto, ele só existe no mundo das ideias, né? Então você descarta. Me chama de Newton, que eu te mostro que entre quatro paredes não há leis. Então, se no golpe de 64 chegasse pra mim e perguntasse, ah, onde você gostaria de estar daqui a 5 anos? Sabe o que eu responderia? Como você. Mas por que 64? Porque 64 mais 5. Ai! Olha, não sei se você sabe, hein, mas tu me deixou erectus. Me chama de revolução industrial que eu te mostro como meu capitalismo pode ser selvagem. Hoje eu tô a todo vapor, entendeu? Revolução industrial. Vapor. O meu chapéu. Você sabe como é que eu sei que eu existo? Porque em você eu penso, logo existo. Ah...
bonitinho. Tu não quer existir também, não? Oi? Pensa em mim. Chore por mim. Liga pra mim. Não liga pra ele. Pra ele. Não chore por ele. Nunca imaginei Napoleão cantando música sertaneja. Leandro e Leonardo é história. Não é por nada não, mas tá rolando aqui uma guerra fria, hein? Que eu sei que os dois querem, mas nenhum ataca. Guerra fria? Isso daí tá mais pra crise de mísseis. Na hora do vamos ver, você só chega, fala e não dispara nada. Cadê o míssil? Não tem. Me chama de impeachment de uma vez e senta no meu colo. É que agora eu tenho um chapéu aqui, eu tenho que bater assim. Meu nome não é Henry, mas se você quiser, a gente Ford. Não. Eu tô pensando em ir pra África do Sul e ter uma filha. Quer ser Mandela? Ei, vamos brincar de templários? Vamos! Toma uma cruzada? Não. Olha, você não é princesa Isabel, mas aboliu minha solidão. Falando aí nesse tema, que lombo, hein? Minha vida sem você é que nem 1929. Uma grande depressão. Aí, tu não é John Kennedy, mas tá na minha mira. Me chama de Lincoln que eu faço com que suas pernas se abram. O quê? Abram. O quê? Que elas se abram. Que isso? Ai. O Kung Fu da Cleópatra, ó. Saiu até a franjinha do Napoleão. Kung Fu da Cleópatra. Tá achando o quê? Você não sabe nada da Cleópatra. Essa é a Cleópatra no final da balada. Para de mexer. Tá sabotando a minha obra. Ah, tu sabota a minha 30 vídeos já, porra. Deixa eu sabotar uma vez a tua. Aí, queria te levar pra fronteira do México pós-governo Trump. Que eu ia te fazer subir pelas paredes. Entendeu? Porque tem um muro lá. Não? Não. No México, não? Não. Não mexe comigo, não? Não. Mexe com gostoso? Ai, sabe o que tu acabou de fazer? O quê? Tu foi que nem Pearl Harbor. Me atacou de surpresa. Ei, você é de Chernobyl? Não. Porque você está radiante. Nossa! Posso te chamar de Mesopotâmia? Por quê? Porque você está muito disputada. Vem no meu engenho, que eu te deixo explorar minha cana. Pelo visto, tu já foi lá, porque fez com doce. Sabia que eu sou um burguês? Não. Se quiser, eu te mostro meus meios de produção. Vamos fazer uma pintura rupestre para que os arqueólogos no futuro vejam como foi lindo o nosso amor? Eu nem achei tão grande coisa assim, mas você falou rupestre, certo? Ah, que emoção. Alfabetizado. Olha, por você eu largo o iluminismo. Só para poder curtir um escurinho com você. Como que é a balada do Endomenismo? Me pede de novo, não sei. Eu não sei se você é fã do Robin Hood, mas caso queira dar algo pros pobres, tamo aí. Porra, isso é histórico onde? Ah, mas Robin Hood não existe, sério. Você aprova o movimento Cara Pintada? Lógico. Que é isso? Tá preparando a pintada. Este foi o primeiro Cantadas Históricas. Batemos aqui, esse negócio tá batendo o tempo todo. Talvez o único, mas... Mas fez história, hein? Se você gostou dessa ideia da gente fazer cantadas mais específicas aí, a gente vai continuar fazendo cantadas ruins, com certeza. Mas se vocês quiserem mais, vocês já deixam nos seus comentários aí, quer dizer, nos comentários do vídeo, não nos seus comentários, né? Senão tá pedindo pra você botar no teu mural no Facebook, faz muito sentido isso. Tô me enrolando, né? Então é isso, gente. Muito obrigado por vocês chegarem até aqui no vídeo. E um lembrete importante, não se esqueçam de ativar as notificações. É aquele sininho que tem... Toda vez, quando você clica lá nas notificações, você fica sabendo o quê? Que chegou um vídeo novo no canal. As pessoas não estão sabendo o vídeo. As pessoas não sabem. Então é isso, gente. Napoleão é um retardado, mas eu, Cleópatra, sou demais. E a gente se vê no próximo vídeo, gente, tá bom? Demais, que nem um retardado. E nem meu vídeo. As pessoas vêm aqui, nem dão like, nem se abriu o sininho, cara. Não acontece. Ah, cara. Tá, vem. Eu vou falar que Napoleão é louco! Eu só quero meu carinho!
Pessoal, esse vídeo foi uma parceria com a fanpage Cantadas Históricas no Facebook. Entra no link que está na descrição para vocês conferirem essas e muitas outras cantadas deliciosas e históricas. Valeu!